e a Mostra Regional Sul Capixaba de Artesanato continua aqui em Marataízes. Agora conversando com Maria Gabriela, que é a responsável por esse trabalho de macramê muito lindo. Maria, obrigado por ter aceito participar conosco do nosso projeto. Eu que agradeço. Fala para mim, como que o artesanato entrou na sua vida? Bom, o artesanato entrou na minha vida assim que eu entrei na vida. Porque meus pais ambos são artesãos, então eu cresci nesse meio. Foi naturalmente sendo incutido em mim esse amor pela arte, pelo artesanato. Você lembra quais foram qual foi a primeira peça que você começou a fazer e você falou assim, nossa, eu sei fazer artesanato? A primeira peça que eu me lembro que eu fiz foi uma pulseira de palha da costa. Uma pulseirinha dessa de macramê de palha da costa. Foi o primeiro ponto de macramê que eu aprendi e a primeira peça que eu falei, realmente, gente, eu consigo fazer isso. Eu tenho essa habilidade e foi muito gratificante. Isso eu era uma criança ainda, né? Eu não tinha esse pensamento de será que eu posso fazer vida disso, né? Até porque uma criança não tem esse tipo de pensamento, mas foi um orgulho pra mim. E aí depois você foi crescendo e aí com seus 15, 16 anos, já adolescente, com aquele cheio de pensamentos que os adolescentes dessa idade têm, não sabe o que quer fazer, para onde quer ir. E aí, como que era nessa idade o seu pensamento do artesanato? Então, essa idade é até bastante interessante, porque nessa idade eu estava passando por um momento de depressão. Eu acho que justamente por conta de toda essa insegurança da adolescência, né? Da gente não saber muito bem o que fazer, junto com questões internas, né? E o artesanato entrou justamente como uma âncora para mim neste momento, que foi onde eu me apeguei, eu realmente me joguei em cima dos meus trabalhos, que na época não era só macramê, eu trabalhei já com pintura, com artesanato no geral, eu já fiz de tudo, na verdade. Então ali realmente foi uma âncora muito importante para mim sair desse momento. E, bom, então você descobriu lá, novinha, com seus pais, depois com 15 anos, nessa situação da cabeça do jovem, você sentiu força estar no artesanato. E hoje com 20, o que você pensa do artesanato hoje? Hoje com 20, depois de amadurecer um pouquinho só, depois que eu fiz a minha primeira pulseirinha lá, amadureci só um pouquinho, mas eu percebo que além de ser uma atividade prazerosa, de ser realmente uma terapia, é uma terapia ocupacional para alguns, né? Alguns usam o artesanato como terapia. Ela também pode ser um meio de vida, e é para muitas pessoas nesse Brasil afora, né? E tô tentando fazer dessa minha arte um meio de vida. Tô com 20 anos, tô começando a construir a minha vida, né? E estou investindo nisso e vai dar certo. Claro, tá dando certo, né? Tá dando certo. Todos esses anos. É difícil fazer uma peça dessa de macramê? Olha, eu pessoalmente não diria que é difícil, mas eu acho que são habilidades que a gente vai construindo com o tempo, sabe? A gente vai construindo a base para poder fazer uma peça dessa no final. Mas o fato é, se você quer fazer, você consegue. É só se dedicar. Certo. Quanto tempo você leva para fazer uma peça dessa aqui? Dessa daqui, se eu me empenhar nela, pegar direto, eu faço essa peça em 1 hora e meia.
Nossa! Então você tem a técnica mesmo para fazer. Pois Eu é. não faria com uma semana e não ficaria nessa Tem, a qualidade. gente vai aprendendo os segredinhos para ir mais rápido. Tá certo, muito bem. Bom, e como que você pensa o seu futuro com artesanato? Como quando você projeta lá? Quando você pensa assim, você está com 20 hoje, quando você pensa você com 35, com 40, você vê o artesanato ainda na sua vida? Com certeza. Mesmo que talvez não seja como o meu meio principal de ganhar vida, eu acho que o artesanato vai estar sempre comigo, porque é o que eu conheço, foi a forma que eu me conheci, que eu me redescobri, que eu fui inserida neste mundo. Então, não tem como eu deixar ele para lá. Faz parte da sua essência, né? Do seu ser. Exatamente, faz parte da minha essência. Exatamente. Tá certo. Bom, Maria, muito obrigado por ter aceito participar conosco, dividir um pouco da sua história de vida, que eu acho fantástico para a história do artesanato, a gente saber como é que ele vai se construindo dentro de uma pessoa, né? Ele se confunde aí com a sua história de vida, com a construção da sua pessoa. Muito obrigado, tá bom? Eu que agradeço a oportunidade de estar aqui falando por todos os artesãos que têm tão pouca palavra hoje em dia, né? Bom, aproveitando que você é jovem, que você começou a sua vida junto com o artesanato, mande um recado, uma sugestão para aquele jovem de 15 anos, de 20 anos, que está aí, que gosta, que tem interesse, tem vontade de viver com o artesanato. Bom, vamos lá. Vamos lá, pessoal jovem. Eu sei que o pessoal, os amiguinhos olham para a arte de vocês e falam que ah, é uma coisa passageira, ah, é um hobby, ah, vai fazer arte na praia. Gente, arte é uma coisa séria, é uma coisa importante e é uma coisa válida. Nem só de diploma vive esse mundo. Tá bom? É muito importante você ter um diploma, mas a sua arte também é tão importante quanto um diploma. Então, se tá no seu ser, se tá na sua vontade fazer o seu artesanato, não desista por causa de comentário, não desista porque tá sendo difícil, porque não vende, porque essas dificuldades realmente vão chegar. Não tô falando que é uma área fácil. Mas não desista, você acha o seu público e se dedica a isso, porque se é o que te faz feliz, é aí que você tem que ir. Não tem jeito. Tá certo. E assim, com esse conselho maravilhoso para quem tem vontade, tem interesse em iniciar no artesanato, nós encerramos essa conversa com a Maria, aqui de Marataízes. E lembrando que a nossa mostra regional Sul Capixaba de Artesanato é patrocinado pela Lei Aldir Blanc, da Secretaria de Estado da Cultura do Estado do Espírito Santo.